Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia. Temos problema da estrada de Bezerra a Morumbala. Também temos problema da estrada de Golo Shilomo. Não é verdade? Sim! Não é verdade? Sim! O que é que eles fizeram em 44 anos? Sim! O que é que fizeram? Sim! Não fizeram nada. São preguiçosos. Sim! São ladrões. Sim!